Oi galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar o primeiro Nick Responde do canal! Eba! Nesse Nick Responde vai ter perguntinhas e desafios que vocês deixaram aqui nos comentários. Quer conferir tudinho? Vem comigo! Primeira perguntinha é da Camila Pecker. Eu acho que é assim que se fala. Nicole Dumer pergunta: qual cidade você mora? Manda beijos. Um beijo, Camila. E eu moro em Vila Velha, no Espírito Santo. Anne Beatriz, quantos anos você tem, Ni? Eu tenho 8 anos e vou fazer 9 dia 11 de junho. Mirelle Nardi, like e ficou top esse vídeo de desafios, Mi. Pergunta se Mi, as pessoas da sua escola sabem que você tem um canal? Sim, elas sabem. O que eles acham sobre seu canal? Eles acham bem legal, curtem e compartilham. Você sabe editar vídeos? Não, quem grava e edita meus vídeos é a mamãe. Qual o vídeo que você mais gostou de gravar? Bom, gente, tem 5 vídeos que eu gostei de gravar. Eu gostei de gravar a trollagem empurrei a mamãe na piscina, ganhei um tijolo, empurrei o papai na piscina suja e acabei me dando mal, a moeba transparente e a moeba da Barbie. Agora é um desafio, que é da Juliana. Nick, eu te desafio aí no shopping de pijama colorido, kkkk, e manda beijão. Um beijo, Juliana. Que mico! Será que eu vou conseguir cumprir esse desafio? Galerinha, eu já cheguei aqui no shopping e além de eu vir de pijama, eu também vim de pantufa e máscara pra dormir. E eu tô morrendo de vergonha. Vai ser um micão. E eu tô fazendo isso tudo por vocês. Então eu já mereço chuva, chuva, chuva de likes, hein? Shopping tá lotado, né? Que mico, gente! Ana com as meninas, Ana. Nicole, qual é o seu editor? O meu editor é o iMovie. Melissa Martins, eu te desafio a comer limão sem fazer careta. Galerinha, o limão já está partido. E vamos ver se eu vou conseguir chupar ele sem fazer careta. Galerinha, não consegui chupar o limão sem fazer careta. Nossa, é muito azedo. Deu até uma dor no dente. Não tem como. Pra mim é impossível. Mundo da Lídia. Ni, você usa óculos? Não, não uso. Valéria Pereira. Você tem irmão? Não, não tenho. Quem sabe um dia, né? A próxima perguntinha é da Valéria Margarida. Nicole, você em que ano está na escola? Eu estou no 4º ano. Duas parceiras demais, Carolina. Ni, qual é a raça do seu cachorro? A raça dele é Schnauzer gigante e eu vou mostrar ele agora para vocês. Esse aqui é meu cachorro, o Astor. Ele é enorme. Olha só, gente. Ele adora um carinho, ele é muito carente. É, meu bebê. Ele é bem grande. Astor! Astor! Ele ama brincar com a Nicole. Senta. Acho que ele tá procurando alguma coisa. Com certeza é a bolinha dele. Pede a patinha, Nick. Astor, senta, dá patinha. Dá patinha. Deitou. Não é pra deitar. Seu danadinho. Nick, você tem melhor amiga e vocês brigam muito? Eu sou a Bia, manda beijo. Um beijo, Bia.
E eu tenho uma melhor amiga e a gente não briga muito. É muito difícil a gente brigar. Mariana Rodrigues, hashtag Nick responde. Nick, se você tivesse que escolher nunca mais brincar ou nunca mais comer chocolate, qual escolheria? Te amo muito. Beijos. Um beijo pra você também, Mariana. E eu escolheria nunca mais comer chocolate, porque eu sou criança e amo brincar. Galerinha, se você já está gostando desse vídeo, deixa chuva, chuva, chuva de likes, que assim eu vou poder fazer o Nick Responde 2. Então já deixa seu like, hein? Ginunes. Nick, desafio você colocar a roupa do seu pai e sair na rua. Manda beijos. Stephanie Barbosa. Nick, onde gostaria de morar? Manda beijos. Um beijo, Stephanie. E eu gostaria de morar em Nova York. Eu te desafio a você pegar a maçã com a boca, numa bacia com água. Meu nome é Graciele. Um beijo, Graciele. Essa vai ser um pouco difícil, hein? Aqui já está a maçã com a bacia com água. E agora eu vou tentar pegar ela, né, com a boca. Ai, vou me afogar aqui, gente. Quase. Quase, Nick. Aê! Uhul! Consegui, mas molhei toda. Desafio cumprido! Emily Rafaela. Desafio você a colocar gelo e sal debaixo do braço. Ixi, Maria! Vou dar uma espalhadinha aqui. E agora vamos colocar na axila. Ai, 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 tá queimando muito. Muito gelado, gente. Ui. Isabela Martins de Souza. Come a coisa que você mais odeia. Manda beijos. Te adoro. Um beijo, Isabela. Ixi, essa vai ser bem difícil. Eu odeio ketchup e mostarda. Já coloquei aqui um pouquinho de cada. E agora eu vou tentar provar. Primeiro ketchup. Tá uma linguinha. Vamos tentar provar a mostarda. Ai, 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 suco, água, água. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então já deixa bastante like aí, hein, que me ajuda muito. E se você não for por aqui e não é inscrito, se inscreve logo. Você também pode me seguir nas redes sociais, que estão aqui embaixo na descrição desse vídeo. E clique no sininho para receber todos os meus vídeos novos. Tchau! Um super beijo no coração de cada um de vocês!